Zé Maria Nicolau, querendo arriar o calhau, foi para trás de um barracão. Mas uma abelha de mel foi a poisar o pincel e já deixou o ferrão. Mas uma abelha de mel foi a poisar no pincel e já deixou o ferrão. Com aquela parte em brasa, foi a correr para casa e molhou com alga fria. Mas era grande o inchaço, mas que a grande calhamaço, que nem nas calças cabia. Mas era grande o inchaço, mas que a grande calhamaço, que nem nas calças cabia. Gritou Zé, todo a tremer, oh mulher, eu vou morrer. E lá foram ao hospital. E diz o cirurgião, pode ganhar infecção e pode até ser fatal. Para quê? E diz o cirurgião, pode ganhar infecção e pode até ser fatal. Oh doutor, não aguento esta dor, já me estou a sentir mal. E disse o cirurgião, vai-se-lhe dar uma injeção e vai voltar ao normal. E disse o cirurgião, vai-se-lhe dar uma injeção e vai voltar ao normal. Grita a esposa, por favor, ao ouvir o seu doutor, dê-lhe injeção no braço. Pode tirar o ferrão, tire também a infecção, mas não lhe tire o inchaço. Pode tirar o ferrão, tire também a infecção, mas não lhe tire o inchaço.